Olá, amigos! Estamos começando mais um Através da Música. E hoje vamos receber um artista muito importante. Eu estou falando do cantor e compositor Amaury Garcia. Procuro um espaço, não quero muito, somente um pedaço, sem saber o que faço. Eu caço sem laço, e nesse estilhaço descubro meu traço. E quando embaraço, me lanço no espaço, mas que espaço, em meio ao compasso, eu mudo meu passo, sem medo ou cansaço. Oh, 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 oh. Hoje eu acordei um bagaço. Eu quero é um abraço daqueles depois de um golaço. Nesse circo eu sou o palhaço, no picadeiro, no terraço, a vida é um calhamaço, eu sou de aço. Eu sou de aço. Mas eu sou de aço. Eu sou de aço. Yeah. Olha aí, que bacana. Olha, Garcia. Grande, Fernando. Seja bem-vindo ao Através da Música, mais uma vez. Eu que agradeço. Prazer imenso ter você aqui. Agradeço esse espaço. Mas é que música bacana, hein? Que... Pois é, rapaz. Ela tá rodando muito nas rádios, né? Tá rodando muito bem. Nós estamos, acho que a gente tá vivendo um momento bom, né, Fernando? A gente tá retomando, acho que a música goiana, aos poucos, ela tá retomando um espaço, né? Dessa vez consolidadíssimo, né? Consolidado porque eu acho que ela tá mais madura, né? É, ela tá mais madura. Eu me sinto um pouco mais maduro, eu acho que você também deve se sentir assim. E a música goiana, ela evoluiu muito, né, Fernando? Bastante. Acho que... Em todos os aspectos, né? É. Tanto do ponto de vista das composições, do amadurecimento artístico. É verdade. Do aparato técnico que hoje Goiânia e Goiás têm, né? É verdade. Os estúdios, os músicos muito bem preparados. Nós, né, temos estúdios maravilhosos, nós temos músicos maravilhosos, né? Pessoas que estão vindo para cá, né? Daqui a pouco a gente traz o Ricardão também, né? Os músicos, grandes músicos do eixo Rio-São Paulo estão mudando para Goiânia. Estão mudando para Goiânia. Aqui está virando uma meca, né? E o interessante, Amaury, que você se referiu aí a essa questão
do desenvolvimento aqui, né? Nós estamos autossustentáveis, né? Estamos autossustentáveis e que bom que a gente esteja caminhando. É um sonho, né, Fernando, de muito tempo, né? De muita... desde o início da três carreira... Décadas três décadas, né, cara? É. Desde o início da carreira, a gente sempre sonhou em viver da música, né? É. Viver da arte, sermos considerados trabalhadores, né? A gente foi os pioneiros aí, né? É verdade. O saudoso João Bênio falava que o pioneiro, ele não abre a picada, ele dinamita a primeira montanha para depois... Para depois começar a picada. Foi o nosso caso, né? Nossa, que luta. Mas essa música aí, que esse blues, né? É interessante que tem alguns artistas aqui em Goiás que se dedicam ao blues, né? O Walter Mustafé. Walter Mustafé é um bluseiro. É, exato, né? Agora bacana. A Cristiane Perné. Exatamente. Né? Tem você gravou um blues maravilhoso do Walter Mustafé. Walter, né? Então, assim, e o blues é uma coisa... O blues é aquela música, parece que ela é descompromissada, né? E é do coração, do né? Do coração. Ela sai, ela vai, ela tem um caráter técnico assim, repetitivo, né? Porque ela tem poucas notas. Muito de momento, né? Também, muito né? De momento, mas ela vai muito do coração. Eu adoro blues. E essa canção é do seu disco mais recente? Do meu disco novo. Uhum. Essa música é minha, música e letra, que aliás foi um outro desafio também que eu consegui superar. Na realidade, a gente passa o tempo todo superando desafios, superando, né? Mas foi exatamente... Assim. Que bom que seja assim. Mas foi exatamente essa coisa da letra, sabe? Eu tenho nesse disco que eu gravei solo, que eu lancei o ano passado, eu tenho... que ele é praticamente todo autoral, né? Eu tenho nele 5 músicas que eu fiz a melodia e a letra. Eu queria começar aqui nossa conversa de hoje pedindo para você o seu RG. Né? Às aquele vezes eu registro peço, geral. Aqui na Câmara da Verdade. Quem é a Amaury Garcia? Bom, eu sou a Amaury Garcia, tenho... Pode falar a idade ou não? Se você quiser. Nada, né? Já tem um pouco mais de 50 anos, quase meio século já, né? Sou pai de 2 filhos maravilhosos. Quem são eles? Yaná do Prado Garcia, que é advogada, e o Matheus do Prado, que é bacharel em Direito. Oh, que beleza. E é escrivão da Polícia Civil, graças a Deus, 2 profissionais. Dois filhos bacanas, maravilhosos. Sou casado com Nayar do Prado, que é minha musa inspiradora. Sempre presente em todos os momentos. Um beijo para você, Nayar. E sempre Nayar. Com um sorriso, né? Sempre a marca com um sorriso. Dela, né? É, exatamente. Ela está sempre... É uma pessoa muito, muito de paz, muito consciente das coisas. E eu tenho, assim... Sou muito agradecido a Deus, viu, Fernando? Por ter me dado um presente tão maravilhoso, né? Que foi família, essa minha família. Né? Eu queria pedir para você cantar uma música. Você canta para mim? Claro. Aragem. Aragem. Opa, poxa. Um grande sucesso da música feita em Goiás que vocês lançaram, né? Primeira música que nós gravamos. Pois é, do Juraídos da Cruz e do... E Lucas Faria. Lucas Faria. Primeira né? Foi a nossa estreia, né? No estúdio, eu e o Luiz Augusto. E que estreia, hein? E que estreia, né? Então. Maravilhosa. Aragem com a Amaury Garcia. A aragem fresca da manhã valia como vale minha mão direita sobre a tua. Ondulava adulando a inocente mania de beber orvalho do sereno da lua. Dias fartos como cachos de banana prata, como o cheiro das fruteiras doces tangerinas, como o parto verdadeiro, dor que não maltrata, amor de poceiro pelo vento das campinas. Fartos como os quintais,
Sombras de outono, segredo dos matagais. Entre a espera e o sono, mato capim de cheiro no aceiro da fazenda. Cantigas de rendeiras em seu ofício de rendas. Varandas de sol, balanço de rede vadia. Água fria de remanso, descanso no fim do dia. Cantos de rouxinol, pérola agreste amena. E um buchicho no paiol, mimosa, pele morena. Eu quero a temperança, a força dos ananás. Ser essa criança que fui e não sou mais. A correr nos tabuleiros, debaixo de um céu azul. Colher a esperança na flor do pé de andu. Eu quero a temperança, a força dos ananás. Ser essa criança que fui e não sou mais. A correr nos tabuleiros, debaixo de um céu azul. Colher a esperança na flor do pé de andu. Varandas de sol, balanço de rede vadia. Varandas de sol, balanço de rede vadia. Varandas de sol, o balanço de rede vadia. Que música é essa, Mauri? Linda, né? É. E a letra dessa música, né, nos remete para um sonho, né? É incrível que ela nos leva lá para aquela... Quando fala da palavra criança, né? Ser essa criança que fui e não sou mais... É, não tem quem, né? não se projeta, né, é. Fernando? Esse verso aí, varandas de sol, balanço de rede vadia. Que vida é essa, né, que a gente não pratica mais, né? Exatamente. Correria, né? Tem um verso do Carlos Drummond, não é? É. Ele descreve, né, uma cidade, uma igreja, um cachorro na rua, uma poeira. Eita, vida besta, meu Deus. Vamos cantar mais? Vamos cantar. Vamos nessa? Poxa, É o marimbondo, né? Marimbondo? Um pássaro marimbondo. Vamos nessa. Mauri Garcia aqui no Através da Música. É a música que sempre abre nossos shows, né? É muito bacana. Do Luiz Augusto. Um tocador de violão não pode cantar, prosseguir quando lhe acusam de estar mentindo. Quer virar pássaro e rolar no ar, no ar. Quer virar pássaro e sumir. Um tocador de violão não pode cantar, prosseguir quando lhe acusam de estar mentindo. Quer virar pássaro e rolar no ar, no ar. Quer virar pássaro e sumir. E quer virar pássaro e rolar no ar, no ar. Quer virar pássaro. Marimbondo vem fazer sua casa em mim.
Yaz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 
o seu. Tantas fiz que brotei de manhã por querer renascer como o sol faz. Se você entender que acordei de sonhar, e se o amor lhe bastar, vem floresceu, pé de flor flora, flor e céu, rio e mel meu, no lugar onde o amor mora. Amanheceu, sorriso seu. Irie, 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 irie. Renascer como o sol faz. Isso é uma canção comunitária, né? Uma massa, mensagem, né? De amor, assim, de humanidade. É uma coisa muito bacana. E é uma esperança, né, Fernando? Exatamente. Porque o sol nasce todos os dias, infalivelmente, né? E então, sempre melhorando. É tá uma ruim, lição, né? De esperança, né? É, a gente é verdade. Tem que renascer sempre como o sol faz. Essa é a bela canção Pé de Flor, de Flávio Delisola. E Carlos Brandão. E Carlos Brandão. Pra falar de amor. Pra falar de amor. A música do disco novo. Do disco novo. Vamos parceria escutar? Minha de Luiz de Aquino. Opa, Luiz de Aquino. Vamos ver, Luiz. Luiz de Aquino. Vamos um abraço lá. Pra você, cara. Um abraço, beijo no coração, Luiz. Faz pouco que nos vimos, foi assim meio tímido, um olhar de boa noite e um beijo de quem chega. Meios tons, sons inteiros, pouco jeito e as palavras ditas, lindas nesta noite, chuva e jeito de se ter. E se tentar pra não perder, apesar do tempo pouco, eu te convido pra estar comigo. Eu te convido pra falar de amor. Apesar do tempo pouco, eu te convido pra estar comigo. Eu te convido pra falar de amor. Faz pouco que nos vimos, foi assim meio tímido, um olhar de boa noite e um beijo de quem chega. Meios tons, sons inteiros, pouco jeito e as palavras ditas, lindas nesta noite, chuva e jeito de se ter, e se tentar pra não perder, apesar do tempo pouco, eu te convido pra estar comigo. Eu te convido pra falar de amor. Apesar do tempo pouco, eu te convido pra estar comigo. Eu te convido pra falar de amor. Apesar do pouco tempo, eu te convido pra estar comigo. Eu te convido pra falar de amor. Apesar do tempo pouco, eu te convido pra estar comigo. Eu te convido pra falar de amor.
Bacana. É sempre bom falar de amor, né? Fazer também, né? Também, também. Melhor ainda. Queria, né, falar isso não, mas isso é bom também. Mauri, você teve uma... A gente já iniciou essa conversa agora há pouco da sua parceria com Luiz Augusto. Luiz Augusto. Né? Vocês têm um plano agora de fazer um novo disco para comemorar, sim, né? Comemorar, né, os 25 anos de carreira, né? Que a gente conta a partir da gravação do nosso primeiro disco. 87, foi, né? 87. Quer dizer, na realidade, esse projeto dos 25 anos era agora, né? Para... Fica entre os 25 e os 30, né? Fica entre os 25 e os 30. A gente já vem trazendo esse projeto desde 2012, né? Mas só agora foi possível. Nós temos aí o projeto aprovado pela Lei Goiáses, uhum, né? A Lei Estadual de Cultura. E então nós vamos gravar esse trabalho agora, concretizar esse projeto dos 25 anos. Será o repertório novo ou vocês vão reviver? Nós vamos reviver, né, alguma coisa, claro, nós vamos, não é, Fernando? E a gente vai fazer um DVD, né? E se possível um DVD. O DVD ele já está, assim, já está ali no embrião, certo, não é? Nós vamos, realmente, o próximo passo agora, depois desse CD e depois da turnê que nós vamos fazer, né? Uhum. Nós temos também já uma ideia de uma turnê no próximo semestre. Juntar, aí depois tudo disso, isso, né? Exatamente. A turnê com um disco novo, isso, com esse reencontro. Aí depois disso nós vamos juntar e fazer um DVD. Que vocês acabaram se transformando em uma dupla que, vez por outra, se desmembra e vira solos, né? Isso, O Luiz Augusto tem o Forró Cerrado. Tem o Forró Cerrado, tem o trabalho solo dele. O trabalho solo dele, né? Vocês, com o seu trabalho solo, uhum, também muito bacana. E quando é preciso, vocês se juntam, né? Sim. Como é que é essa união de Luiz Augusto e a Mauri Garcia? Do ponto de vista pessoal, vocês se dão bem? Demais, demais, Fernando. É difícil isso, né? Eu acho que hoje até mais do que antes. Beleza, hein? Porque hoje nós estamos mais maduros, né? Mais adultos, a gente consegue enxergar as coisas assim de uma forma mais tranquila. E ela e realmente é boa praça, é, né? Muito. Não, o Luiz é um irmãozaço, né, Fernando? O Luiz é um irmão, é um cara assim que eu confio 100%. Você entendeu? Vamos mandar a segurança, ela fica melhor. Um recado para o Luiz Augusto? Vamos mandar, estamos, claro, esperando você aqui no Através da Música. O Luiz Augusto, larga de preguiça, né? Vem cá. É uma injustiça, né? O Luiz Augusto trabalha pra caramba. Muito, Porque ele é fotógrafo, né? Tá com empresa agora? Tá com empresa, junto com o Ney Coteiro, uma belíssima empresa de vídeo, né? Você que quer gravar um DVD, pode fazer a propaganda aqui? Claro. Você que quer gravar um DVD, quer gravar um clipe e tal, olha... Aciona o Luiz Augusto, Ney Coteiro, que você vai ter um trabalho maravilhoso. Muito bacana, um jeito goiano. Jeito goiano? Jeito goiano. Uma música nossa, né? Minha e do Luiz e com letra do Hamilton Carneiro. Opa, Hamilton Carneiro, vamos mandar um abraço para ele também, porque Hamilton Carneiro dispensa comentários, né? 30 anos de Frutos da Terra, né? A importância do Hamilton no cenário da cultura de Goiás é uma coisa sem precedentes. 30 anos de Frutos da Terra, né? Tá só isso já basta, agora, né? Quer dizer, o publicitário que o Hamilton é, o compositor que ele é, o descobridor de talentos, Geraldinho Nogueira foi que descobriu. Foi ele que descobriu. Mais? Pois é um cara... Essa parceria com o Newton Pinto, Tom Carvalho, essa coisa, exatamente, toda, músicas fantásticas aí, e esse programa é no ar, esses 30 anos. 30 né? anos, não, rapaz. Não é brincadeira, né? Não é fácil não. Acompanhou, quer dizer, né? É uma insistência, né? Quer dizer, já passou por tanta história... Né? Ele começou Goiás... A presença do Mariano Hortêncio lá também. Isso. Carmen Bernardes, né? Quando ele começou, Goiás era o dobro do tamanho. Então tá. Então vamos com o Jeito Goiano aqui com a Mauri Garcia, aqui no Através da Música. Jeito Goiano, vamos lá. No meu calo, posso gemer, mas não xingo, não guardo ressentimento, não brigo e nem me vingo. Sou goiano de corpo e alma, sou de cultivar a calma de segunda a domingo. Gosto mesmo de um franguinho, quiabo e angu de milho.
Gosto de uma brevidade feita de um bom polvilho. Sou goiano de corpo e alma, sou de cultivar a calma. Nunca coloco empecilho. Gosto do som da viola numa toada caipira. Com as mãos e com os pés marco bem uma catira. Sou goiano de corpo e alma, sou de cultivar a calma. Gosto de prosa e mentira. É minha segunda casa. Olho pro seu sol poente, vermelho que nem a brasa. Sou goiano de corpo e alma, sou de cultivar a calma. Pescando na água rasa, gosto de uma morena com seu jeito de cabocla. Quando ela pisca pra mim, eu sinto um doce na boca. Sou goiano de corpo e alma, sou de cultivar a calma. Pena que a vida é pouca. Demais, jeito goiano. Aqui no Através da Música, a Mauri Garcia, cantora e compositor. Daqui a pouco a gente tá de volta, tá? Fique com a gente. A Lei Maria da Penha criou mecanismos para o enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher, resgatando o valor da família na sociedade. Esta é uma grande conquista. Denuncie, não abra mão desse direito. Todo cuidado é pouco na hora de enviar fotos, vídeos ou bater papo pela internet. Você sabe com quem seu filho conversa pela internet? Nem ele. Aqui ao meu lado, o cantor e compositor Amaury Garcia. Rosto de cigana, força soberana, gana que encanta e eu me encanto em seu luar. Tudo estava escrito, meu amor sempre foi seu. Não fosse aquele dia, te acharia em outro lugar. O acaso não faz sentido. Floyd pode até tentar justificar, mas é certo que eles queriam que naquele dia estivéssemos lá. Cigana, deusa soberana, de luz suave e linda, sua voz doce e tirana é música na minha vida. Cigana, deusa soberana, de luz suave e linda, sua voz doce e tirana é música na minha vida.
Rosto de cigana, força soberana, Gana que encanta e eu me encanto em seu luar. Tudo estava escrito, meu amor sempre foi seu. Não fosse aquele dia, te acharia em outro lugar. O acaso não faz sentido. Floyd pode até tentar justificar, mas é certo que eles queriam que naquele dia estivéssemos lá. Cigana, deusa soberana, de luz suave e linda, sua voz doce e tirana é música na minha vida. Cigana, deusa soberana, de luz suave e linda, sua voz doce e tirana é música na minha vida. Rosto de cigana, força soberana, Gana que encanta e eu me encanto em seu luar. Que lindo, que lindo. Essa canção é do disco novo também? Essa é do disco novo. Ela... Composição sua. Composição minha, música e letra, chama-se Soberana e atende também pelo nome de Canção para Nayá. Oh! Nayá tá fazendo, hein? Uma história aí que eu resolvi fazer uma música para dar a ela de presente. Um aniversário, tava sem palpite para comprar um presente. Falei, vou fazer uma música. vamos dar uma geral aí nas reminiscências, lá atrás, né? Vamos. E você é de onde? Itumbiara. Olha aí. Sou da fronteira. Terra de Grande Jorge Mateus, né? Isso, terra de Jorge Mateus. Artistas bons. E onde começa, é a porta de entrada de Goiás, né? E de saída ali. Também, né? E de saída também, na beira do Rio Paranaíba, maravilhoso. Que lindo tudo lá, né? Lindo, lindo. Tem cidade uma beira-rio lá que é perfeita, né? Lindo, lindo. Você veio para Goiânia quando? Eu vim para Goiânia aos 8 anos de idade, vim em janeiro de 71. Vim para Goiânia. Na realidade, eu passava sempre as férias aqui, né? Para mim, era o melhor lugar do mundo para passar férias, era Goiânia. Não tinha um lugar melhor. E aí, numa das férias que nós viemos passar aqui, em janeiro, ficamos. Legal demais. E a gente falou no bloco passado aí, assim, da sua característica de ser um multimídia, né? Durante muito tempo, você teve um programa de rádio na 730. Sim, na 730. Que era um programa de variedades, um programa social, um programa de serviços. Isso. Que durante uma semana, uma vez na semana, você recebia artistas. Isso. E eu adorava ir lá no você seu programa. Você foi lá algumas vezes. Comenta isso aí. Essa... Então, eu sempre gostei muito, também paralelamente à música, eu sempre gostei muito de jornal. Né? Lia notícias. Você é jornalista de... Eu sou formado em comunicação, eu comecei a fazer o curso de jornalismo e terminei rádio e TV. Habilitação rádio e TV, comunicação social na Federal de Goiás. Então, assim, e antes disso eu fazia engenharia. Opa! Mas antes de falar isso, você vai cantar mais uma canção pra gente. A gente volta nesse assunto daqui a pouco, tá? Uma estrela por aí. Uma estrela por aí. A Mauri Garcia, aqui no Através da Música. Uma música que eu regravei de João Bolívar e Carlos Brandão. Linda, nesse por disco, sinal, né? Essa música. Linda, linda. O meu CD, esse último que eu lancei agora, Fernando, ele é todo autoral, né? Menos essa música, que eu fiz questão de regravar. Que merecia estar no seu disco, porque tá, é uma canção do coração da gente. Maravilhosa. Né? Vamos lá, Uma Estrela Por Aí. Faça minha festa, menina, asas de quem sabe voar. Quando quiser me ver, basta pensar em mim, basta o desejo no ar. Faça uma cantiga pequena, barco pra quem quer navegar. E leve pra onde for, asas do nosso amor desaguam no mesmo mar.
já nem ligo mais. Quando o tempo diz que vai, meu coração quer sorrir. Quem sabe dá mais, como a gente quer brilhar, uma estrela por aí. Olha, a gente tem um encanto, já nem é preciso dizer. Uma palavra só pra desatar o nó, nosso mistério e prazer. Faça uma cantiga pequena, barco pra quem quer navegar, e leve pra onde for, águas do nosso amor deságuam no mesmo mar. Já nem ligo mais, quando o tempo diz que vai, meu coração quer.